Vamos agora conversar com a pró-reitora acadêmica da FEP, minha amiga, professora Magda Rochael. Minha cara, professora Magda, bom dia, um grande prazer revê-la. Bom dia, Otávio, um prazer é todo nosso, né, da FEP estar aqui. Pois é, nosso assunto é pós-graduação. Antes de entrarmos na pós-graduação em docência do ensino superior, que é o nosso tema principal, eu gostaria que a gente comentasse um pouco sobre a pós-graduação e a necessidade da pós-graduação como uma forma diferencial de facilitar ao pessoal a entrar no mercado de trabalho. Porque antigamente, e não é tão antigamente assim, gente, a meta de todo pai, né, era formar o filho. Somente no ensino superior. Só no ensino superior, e isso era suficiente. E nós estamos vendo que com essa competitividade sempre crescente no mundo moderno, né, mas é verdade, né, nessa contemporaneidade, nessa globalização, e isso é muito, você ser formado já é uma grande conquista, mas não está mais sendo o suficiente, não é mais um diferencial. Realmente, você falou tudo aí, Otávio. Antes, o ensino superior serviria para tudo, era o top, ele já era o top da pirâmide. Hoje não, hoje, logicamente, o ensino superior, ele ainda te dá muito acesso ao mercado de trabalho, mas a gente não pode ficar só com o ensino superior. A educação continuada, ela é fundamental. E dentro dessa educação continuada está a pós-graduação. A pós-graduação é aquele curso de 360 horas que vai especializar o profissional. Então, ele vai abrir uma possibilidade de uma especialização para ele inserir dentro do mercado de trabalho. Então, hoje a pós-graduação é fundamental também. Aliás, como o próprio nome já diz, é pós-graduação, ou seja, depois que você se graduou no ensino superior, você ainda tem o pós para se aperfeiçoar, se especializar. E isso tem sido um diferencial, como a professora Magna está reforçando, um diferencial no mercado de trabalho, porque é uma das coisas que chama atenção no currículo, né? Com certeza. Ela tem um peso muito grande no currículo do profissional. Se você tem ensino superior e depois você se especializa fazendo uma pós-graduação numa determinada área, isso vai abrir mais o leque, né, de possibilidades do mercado de trabalho precisar da sua funcionalidade. Ô Magda, eu sei que nós estamos em tempos difíceis, mas não seria interessante que para os pais que almejam o melhor para os seus filhos, no seu planejamento, porque todo pai colabora com o filho, tudo bem que já tem muitos desses jovens, já estão no mercado de trabalho e financiam o próprio estudo. Tem o FIES também que ajuda para quem consegue. Mas não seria para os pais que batalham para o melhor para os seus filhos, já no seu planejamento, pensar que não é só a graduação o suficiente e pensar em financiar também após graduação? Com certeza. Essa é uma visão de futuro. Eu costumo dizer que a educação, ela não é um gasto, ela é um investimento. Você está investindo em você mesmo. Quando a gente compra um livro, quando a gente participa de um seminário, quando a gente vai fazer um curso de ensino superior, quando a gente vai fazer uma pós-graduação, nós estamos investindo no nosso futuro. Aquilo ali vai ter um retorno profissionalmente para você e, logicamente, financeiro. Porque quanto mais você se especializa, quanto mais você adquire conhecimento, mais possibilidade o mercado vai abrir para você. Então, a gente tem que pensar, eu gasto agora, né, no que não é um gasto, é um investimento, para recolher isso logo em seguida. Então, se os pais têm essa visão, é uma visão de futuro. Mas também a gente tem que pensar que quando esse aluno, ele sai do ensino superior e vai para a pós-graduação, ele já tem possibilidade, Otávio, de trabalhar, porque ele já tem essa qualificação que é o ensino superior que já lhe proporcionou.
E como a pós-graduação ela são só 360 horas, né, para ela ser considerada pós, ela tem que ter mais 360 horas ou mais, então ele tem a possibilidade de trabalhar também. Ou seja, ele financia o seu próprio estudo. Então eu não posso pensar assim, bom, terminei o ensino superior, agora já comecei a trabalhar, então eu vou gastar todo o meu dinheiro comprando celulares, moto, carro, roupas. É interessante isso também. Verdade, é um prazer da vida. Mas a gente também tem que pensar que esse dinheiro tem que e precisa ser investido na continuidade dos estudos, que seria a pós-graduação. Agora nós vamos falar especificamente na pós-graduação em docência do ensino superior. Vamos começar explicando do que se trata. O curso de docência do ensino superior, ele já é tradicional na FEP. Eu não sei exatamente de dizer quanto tempo, mas ele tem mais de 25 anos. Eu fiz docência do ensino superior depois que eu fiz a graduação de pedagogia. Não vai dizer aqui que é das primeiras turmas também não, hein, Magda? Não, eu acho que é mais ou menos lá no meio. Mas já faz muito tempo que nós temos esse curso de pós na FEP. E ele vai dar a possibilidade de qualquer profissional inserir no ensino superior. Por isso que chama docência do ensino superior. Então pode ser um advogado, um médico, um enfermeiro, uma pessoa que esteja da área da comunicação, ou até mesmo da licenciatura, né, da pedagogia, de letras, matemática, não importa. Qualquer profissional ele pode fazer esse curso e esse curso vai proporcionar a ele inserir dentro do ensino superior. Logicamente que a gente tem essa possibilidade de pegar esse aluno que faz a pós-graduação em docência para ministrar aula no ensino superior. Quando a gente não tem alguém com mestrado ou doutorado, ele tem grandes chances de entrar e inserir dentro do ensino superior. Também está exigindo cada vez mais esse aspecto, que o indivíduo para dar aula em ensino superior, o pessoal pede, você tem mestrado? Não tem. Tem pós-graduação? Não. Aí ele já não pergunta mais, né? Ou seja, só o graduado não está sendo suficiente. Exatamente. Se você tem uma pós-graduação em ensino superior, você tem chance de uma vaga para dar aula no curso superior. Tem, sim. Porque, às vezes, Otávio, o que acontece é que a gente não consegue um professor com mestre ou doutor para uma determinada área. Uhum. E, de repente, a gente consegue algum especialista. Okay. Daí a gente abre essa possibilidade. Então, a docência do ensino superior, ela dá essa possibilidade, abre o leque, então, para esse profissional. Nós estávamos falando sobre o tempo, do número de horas necessárias para a docência de ensino superior também, são 360 horas? São 360 horas. Agora, qualquer pós-graduação, ela tem que ter no mínimo essa quantidade de horas. E essas aulas são durante a semana, final de semana, como é que funciona na FEP? O turno é da manhã, de tarde, de noite? A maioria dos cursos de pós-graduação na FEP, os cursos acontecem aos sábados, o dia todo. Geralmente das 8 ou 8h30, depende do gestor do curso, e vai com uma hora de almoço e vai até 5h30, dependendo desse curso. Então, e de 15 em 15 dias, Otávio. Uhum. Então a gente pensa também nesse profissional, né, esse aluno que já fez o ensino superior, que já está trabalhando. Aula todo sábado é algo cansativo. Às vezes ele fala, nossa, eu não aguento. Verdade. Então a gente pensa em colocar em 15 dias, dando essa possibilidade. Um sábado sim, um sábado não. No outro ele pode fazer o seu social. Então vamos fazer uma conta rápida aqui. Se são 360 horas de quinzenais, esse curso ele acaba em quanto tempo? Em torno mais ou menos de 24 meses. 24 meses, 2 anos está encerrado. Vale a pena. E a gente tem que pensar que é de 15 em 15 dias. Sim, uma vez por semana. Sim, sim. Uma vez por semana de 15 em 15 dias, dois anos está encerrado. Agora, quantas disciplinas estão? Nós temos várias disciplinas dentro do curso de docência, Otávio, e ela transita pela parte pedagógica, muito pela parte pedagógica. Uhum. Alguns exemplos de disciplinas nós temos lá, a didática do ensino superior, a metodologia do ensino superior, a psicologia da aprendizagem, a gestão e política do ensino superior,
Nós temos ali a filosofia, a antropologia, nós temos o próprio estágio, que é uma disciplina, e muito dos alunos que vão fazer estágio da docência, eles acabam fazendo estágio na própria instituição, que abre a possibilidade da gente enxergar um pouquinho esse futuro professor. Verdade. Agora, o Magda, eu pergunto a você o seguinte, independente da formação do candidato, seja um advogado, ou um engenheiro, ou um químico, ou um biólogo, ele consegue fazer o curso com uma certa facilidade ou é difícil para algumas áreas? Um psicólogo? Não, ele consegue sim, Otávio. É tranquilo? É tranquilo. O curso é adaptado para todas as áreas? Para todos os profissionais. Muito legal. E é muito interessante que a gente tem uma turma já funcionando, a gente está abrindo novas turmas. E nessa turma que está funcionando, nós temos professores da própria instituição, uhum, que já são mestres, uhum, e estão lá fazendo a docência do ensino superior. Por que isso? Né? Porque você pode imaginar assim, ele já é mestre, por que ele está fazendo pós novamente? Uhum. Porque a pós de docência, ela abre esse leque com a relação à parte pedagógica. E muitas vezes, esse profissional, vamos pegar da medicina veterinária, por exemplo, ele formou em medicina veterinária, ele fez ou uma pós, ou fez um mestrado, focado dentro da área de medicina veterinária. Só que dentro da área da medicina veterinária não tem a parte pedagógica. E muitas vezes ele já está dando aula e ele sente assim, a necessidade de conhecer um pouquinho mais sobre essa parte pedagógica. O que é a didática? Como que eu posso trabalhar com as metodologias? Como eu devo avaliar o aluno? Como é feito um planejamento? Isso tudo vai ser o foco do curso. Isso, então, é muito legal. Nós temos nessa turma 3 professores da medicina veterinária fazendo o curso. Olha que legal. E é muito interessante, porque eles conseguem transitar entre a teoria e a prática. Muito show. Agora, as inscrições estão abertas? Estão abertas. E a previsão de início do curso para quando é? É para o mês de março, Otávio. Março. A gente não fecha uma data especificamente, porque, uhum, a gente fica esperando as matrículas. A hora que a gente tiver um número mínimo de alunos, a gente liga, né, manda e-mail e a gente marca essa data do sábado aí. Mas é para o mês de março. Já está acabando, né? Já estamos na metade, já passamos da metade de fevereiro. Então, não tem tanto tempo assim. Então, vamos correr. Como é que as pessoas podem ter mais informações sobre o curso? Pode entrar na página da FEP, pode ligar para a pós-graduação, que, uhum, daí vão ter todas as informações, ou pode ir até a própria FEP, né, e conhecer o nosso espaço, para quem não conhece, e tirar todas as suas dúvidas. O telefone da pós, o telefone da FEP é 3629-8400, não é isso? Aí isso, você pede para falar no ramal da pós. Pós-graduação ou vai direto lá, né, conhecer a instituição. Pode ir lá conhecer, vão gostar bastante do nosso espaço. Isso, aí da FEP é fep.br. Isso. Já não tem mais www, esse negócio já foi ultrapassado. Magda, então sucesso, muito obrigado por ter vindo, né? E adorei essa conversa, esse esclarecimento sobre a pós-graduação, que é tão necessário, o pessoal às vezes fica perdido, ah, isso é frescura, não é não, é exigência profissional, né? E boa sorte, obrigado. Obrigada a você, Otávio, e a gente espera lá o pessoal para tirar todas as dúvidas e informações. Tá aí, conversei aqui com a pró-reitora acadêmica da FEP, Centro Universitário, professora Magda Rochael, divulgando o curso de pós-graduação em docência do ensino superior.